Bom, pessoal, a gente acabamos de achar o enxurro, enxurro monstro, uma bola de mato no chão, desse tamanho. Eu tô com bastante medo, porque é enxurro verdadeiro, né, Zé? O enxurro do sertão. Valeu! Olha o tamanho do marimbondo que é. No final do vídeo, a gente deixa um alô pro pessoal que acompanha. Tô aqui com os prints no celular, da galera que deixa os comentários, né, Zé? Aí pedindo alô. E a gente vai mostrar pra vocês, meus amigos, como eles são bravos, viu? Pra vocês. Cuidado, que tem outro aí no chão, ó. Vai! Oxente, mas mesmo, tem outro aqui, ó. Será que é brabo, Zé? Esse? Ah, meu, eu tenho medo não, meu. Cuidado, rapaz. Tá voando aí? Vem cá, vem pegar teu chapéu que tu deixou aqui, ó. Tá, deixou até o chinelo, homem frouxo, viu? Tá roubando a apicultura, rapaz. Eu quero ver quando é que esse cabo vai criar coragem pra pegar marimbondo de mão. Mas, rapaz, é no chão, Virgem Maria. Eu nunca pensei, cara, que tem um bicho desse tamanho aqui, viu? Tava fazendo a abertura do vídeo mesmo, tá vendo o perigo, tá no chão também, né? Rapaz, tá no chão, quase pisando em cima eu tava. Ô, senhor, viu? Rapaz, isso mata o cara. Isso mata o cara de susto, rapaz, uma coisa dessa, hein? Eu ia pisando em cima, ó. Eu vou pegar a chinela. Rapaz. Ai, tu vai ver. Vai ver se ele será que tu vai conseguir pegar o. Eu digo que tu não vai conseguir pegar o chapéu, não, meu. Pego. Eu vou ver se. Bora mostrar pro pessoal. Vou mostrar se ele é brabo mesmo. Será que esse tem mel, Zé? Rapaz, deve estar cheio de mel, viu? Vixe Maria, cara, bem baixinho no chão. Ninguém sabe como os bichos não pisam em cima dele, viu? A panela. Daqui a pouco tu vai ver, viu? O ataque dele. Eita, enxurrozão. Bicho guento de brabo. Viu? Fica falando assim perto dele, deixa ele pegar na venta, meu. Ah, Zé, tu já anda com a roupa com medo nos matos, né? Agora eu não tenho medo não, por isso que eu ando assim de corpo limpo, ó. Mudou uma rede no meu espinhaço desse aqui, não foi, Zé? Foi a coisa mais feia do mundo. Aquelas bibogas assim, ó. Parecia cabeça de prego. Rapaz. Eu passei 3 dias sem sair de casa. Tu não inventa de mexer com esses maribondos, meu. Vai dar nenhum conselho pro povo que tá assistindo pra não mexer. Eu sei que ninguém não mexa não, viu? Faça isso aqui não. Porque eu sou profissional. Aí eu gosto desses bichos, né, Zé? Por isso que eu me encontro com eles assim no mato. Mas esse aqui é muito valente, viu? Ó. Que via carreira. Já tô saindo pra fora, Zé, ó. Depois, tá, né? Daqui a pouco eu vou encostar a câmera nele, tu tá vai ver. Ali pro ar dentro, viu? Frevendo as suas, tô escutando daqui, ó. O barulho aí, rasgando tudo, já de sair pra dentro. Só que a boca da fura não cabe tudo não, pra sair, ó. Mas são bravos, viu? A gente sempre, né, Zé, gosta de mostrar, né? Porque tem o pessoal que mora em cidade grande não sabe, né? Que existe, que tem esses bichos aqui, ó. É. Aí isso aqui é no meio da caatinga, viu? Brabo virado na gota. A gente vai. Eu vou vestir, Zé. Botar só o capuz, né? Mudar a gente ver. É, resta a roupa da apicultura. Só aqui, só o capuz, só pra dizer que não. Botar só isso aqui, ó. Só a camisa. As pernas não afetam, não. Final do vídeo tem o quê, meu? É um alô, né? Que a gente deixa aí no final. Como sempre, mas eu não tenho medo, não. Eu não tenho medo dele, não, pessoal. Eu vou vestindo isso aqui, ó. Só pra garantir, mas nas pernas mesmo. Ele pode ferroar, que eu não ligo não. Eu quero olhar se ele tem mel, né? Se é com a roupa assim. Eu só tenho medo mesmo. Se ele pegar na bola do oi, viu? Porque se pegar no oi, o cabo tá lascado. Bora, Zé, vem aqui. Só cima aqui pra correr. Mas, rapaz, o perigo tá no chão também, né, meu? Tá no chão, cara, pia. Mas quiser, bem pertinho. É, agora o homem criou coragem. Agora? Ó, já tem a voando. Tá voando? Bate não. Ia. Ele morde não, meu. Ah, o quê? Ó, já ia voando na minha mão, hein? Tá vendo? A entrada da casa dele. Não é muito pequeno esse não, Zé. Isso é numa vassoura, né, Zé? No chão. Eita, gota! Ah, meu, ele morde não, meu. Morde não. Ele voou na minha perna e não mordeu não. Vem pra aqui, Zé. Nossa senhora, como é que ele nasce tão brabo, hein? Olha.
Vixe Maria, como é brabo. Tá lá ferrou na casa. Ferrão não. Mas é o ferrão tá entrando na casa que tá estralando, isso. Tem ferrão não, meu. Tem não. Só acredito vendo, hein? Tem um ferrão monstro. Deixa eu botar a mão pra ver. Bota aí, Zé, na casa dele. Cuidado, hein? Pega uma aí, Zé, com a mão. E tem coragem, viu? Esse aí, onde é? Tira esse pé do mato. Pera aí. Aqui, peraí. Onde é a entrada, hein, Zé, da casa dele? Isso aqui, pessoal, mais valente. Morde nadinha. Eu nunca vi, viu? Um bicho valente desse jeito. É brabo demais, é. Onde é o buraco, hein, Zé, da casa dele? É bichão, né? Poxa, Zé, toda qualidade desse, Zé, ó. Vem, minha Maria, eu nunca vi esse aqui, não, viu? Esse daqui, pessoal, ele fez um pé de... Pé de vassoura, não foi? Esse pé de mato aqui, o pessoal chama de pé de vassoura. Aqui. É, muita gente corta esse mato pra varrer os terreiros das casas. É. Ó, há um palmo do chão, né, meu? Meu palmo, né? É, meu palmo. Toca aí, Zé, no tronco dele aí, pessoal, vem. Devagar, hein? Olha, Zé. É o maribondo vermelho. O famoso maribondo do sertão. Nunca vi tão brabo desse jeito. Olha como é eles, pessoal, ó. Só de olhar dá medo. Daqui a pouco nós deixamos aquele alusão para os amigos inscritos no canal. É assustador isso, viu? Será que olhando... o pessoal conhece, meu? Deixa aí nos comentários, deixa né? Aí nos comentários, pessoal, se você já viu desse bicho aqui, viu? Essa qualidade de maribondo, né, Zé? Filma aí, meu, eu. Vai, Zé, com papete, Zé. Ó, bota a cabeça nele, ó. Ó. Cuidado, Zé. Tá vendo? Vai lá de novo. Você tirou o chapéu, ó. Mais papete. Um dia que foi bom. Rapaz, tu tem a invenção, viu, Zé? Olha lá, pessoal, ele no chão. Tirei a roupa da apicultura e dei pra mel vestir. Agora eu tô aqui brincando com ele, ó. Cuidado, camarada. É, caba safado. Mas não toca na cabeça, bota a mão na casa dele, todo em a mão. Caba cego, viu? Cobra a mão dele, cobre ele todo em com a mão. Ó. Por cima do maribone. Pera aí, hein? Vou enfinheiro atrás dele. Correu, olha onde tá ele, ó. Corre não, Zé. Ele morde mesmo, meu. Oxe. Ele não tem ferrão, hein? Esse aqui. Isso, Zé, não era carreira? Toca aí, Zé, pessoal, vê. Eu me livre. Uma coisa dessa, viu? A gente vai se afastar, pessoal. Estamos só mostrando, né, Zé? Eita. Lembrando, meus amigos, que ele vai continuar aqui morando aqui no lugar dele. Ó. Tá vendo? Vai continuar aqui, nós estamos só mostrando. Ninguém vai tirar ele. Vou mandar um alô pros amigos ali agora. A galera, toda a galera que acompanha. A entrada da casa dele é aqui de baixo, né, Zé? Não, estamos aqui não agora. É do lado de cá. E Zé tá ali com bastante medo, ó. O perigo desse maribondo quando ele faz assim próximo do chão é porque muitas vezes a pessoa tá caminhando assim no mato, assim no cercado, no campo, né? No cercado e bate aí, nele. Aí quando vai mudando assim a passada, aí pisa nele, né, meu? É. Olha é um como perigo. Como ele é baixinho, tá vendo? Agora o bicho é muito ferido, viu? É bonito demais, ó. Vamos deixar uma luz aí pros amigos. Eita! Até eu corri. Morde nadinha, chefe. Arranhou a tela do celular. Tô com medo que eu tô. Vai pra quê? Vamos deixar um alô pros amigos agora que acompanha.
E ele vai continuar aqui, pessoal. Eu não vou abrir para ver se tem mel, mas ele deve ter mel. Esse bicho aqui também é um maribondo do sertão. Vocês viram, pessoal, que bicho brabo da Gota Serena, viu? Tava preto no chão. E maribrinho brabo, viu? Deixar a alusão aqui pro nosso amigo Felipe. Ele é lá de Mulugu, da Paraíba. Tá acompanhando o canal. É próxima a Gurien, né, Zé? É. Boa cidade de Mulugu, viu? O nosso amigo aqui, Lucas, Zé, também. Ele botou aqui que... Ele é lá de Ingá, né? Botou aqui que tá no Rio de Janeiro, mas vendia carrá na BR-230, não foi? Foi. Tamo junto e misturado, meu irmão, viu? Aquele abraço aí pra galera do Rio de Janeiro. Nosso amigo Antônio Silva Vieira, irmão. Ele botou aqui todos os dias, assisto os vídeos de vocês. Manda um alô pra mim aqui no Ceará. Um abração pra você, meu amigo. Tá valendo, viu? O nosso amigo Antônio Silva Vieira, tá do Ceará, né? É isso aí, galera. Mas aqui, ó. Tem o nosso amigo aqui, Ronaldo Alves. Ele botou aqui, bom dia, amigos. Ronaldo Alves, de Ferreiro, Pernambuco, acompanhando. Pia, é a galera do Ferreiro, né? É, Pernambuco é monstro o estado. É, tem cana ou não tem lá? Um beco de cana, não tem um pé de mato, só é cana, viu? Tem mais aqui, Zé, ó. Tem o nosso amigo aqui também. O nosso amigo aqui, ó. É muito rico o Pernambuco, né? Ver, ele botou aqui o rapaz aqui que escreveu essa beia cheia de mel, viu? Ei, tem mel. O Pernambuco é rico embaixo, né? É monstro, é uma cidade monstro, viu? A cidade do Pernambuco, viu? Manda um alô pra mim aqui, é Cabo Frio, nosso amigo Antônio Macedos. Tamo junto, meu irmão. Cabo Frio, né, do Rio de Janeiro. Nossa Senhora, é cidade grande, viu? Tem muito... na praia. Tem prédio ou não? Isso aqui é uma mata de prédio, viu? Cabo Frio, no estado do Rio, né? Eu fico impressionado quando eu vejo a foto. É muito cidade. Grande, né, o Rio de Janeiro? É, um abração pro nosso amigo Antônio. Antônio Macedo, lá de Cabo Frio, do Rio, viu? O estado do Rio, né, Zé? É. Nosso amigo aqui também, Augustinho Alves. Alves Gormão, ele botou aqui, olá, aqui é Augustinho da Bahia. Ele botou que cria abelha, mano. Um abração, né? Pra galera da Bahia, né? Eita, ele é da Bahia. É o amigo lá que cria abelha, viu? Tamo junto da Bahia, também é monstro o estado, né? É. O nosso amigo aqui, quantas sim, horas de ônibus pra atravessar? Chave Maria, quase um dia todinho, né? E entra por lá à noite, viu? Tem mais aqui também, o nosso amigo aqui, irmão, ó. Cícero Fraviano, manda um alô pra galera de Olivedos. Tô ligado, ele botou. Tamo junto, meu irmão. Junto e misturado, viu? Olivedos é onde? Paraíba, hein? Ele lá, não botou aqui de onde é não, mas eu não sei. Paraíba, tem uma cidade chamada Olivedos na Paraíba. E é? Tem mais aqui, Zé, ó. E pra aqui, irmão, ó. O nosso amigo aqui, ó. Rogério Paulo Roberto. É Jorge Paulo Roberto. Aqui é Bahia, conhecido como... Inchuí. Sei lá, não entendi bem não, mas tá valendo, meu irmão. Tamo junto, viu? A galera lá da Bahia, viu, Zé? Jucineide Antônio da Silva. Antônio da Silva em Pumirim, Ceará, né, Zé? Tá lá no Ceará. Galera do Ceará, estado muito grande, viu? Estado muito grande do Ceará também. É, né? Fortaleza. Fortaleza é monstro, né, Zé? Tem mais aqui, irmão. José Lopes. É divertido. Ele tá dizendo que é divertido ver as abelhas aqui. Tamo junto, meu irmão. Um abração pro nosso amigo José Lopes. Tem mais aqui, ó. Oi, eu sou do Nordeste, nosso amigo Bruno Araújo, né, mano? Tá acompanhando, isso que é do Nordeste. A região Nordeste aqui é imensa, né? É muito grande. Sabe, uma tal de estado monstro, viu? E aqui onde a gente mora na Paraíba é monstro também. Tem mais aqui, né, Zé? José Décio de Oliveira na Bahia, meu. José Décio de Oliveira, Paulo Sérgio da Silva também em São Paulo acompanhando. O pastor Francisco e Creuza, viu? Gente da gente. Lá em Santo André, né? É, lá em Santo André acompanhando. Santo André é monstro, viu? A metrópole, né? É. Uma cidade muito grande, viu? Ah, o nosso amigo aqui também, né, João irmão? Batista, meu, em São Paulo João também. Batista lá em São Paulo, na capital, será? É, eu acho que ele tá na capital, hein? É muito grande a capital, né? São mais de 10 milhões de habitantes. É. Ah, na minha chácara tem uma aqui da maior. Tá falando do Capa Branca, irmão, o rapaz aqui, ó. José Nilson. Tamo junto, meu irmão. Aquele abraço, viu? Nosso amigo aqui também. Eu sou da roça, amigo. Mas atualmente eu moro em São Paulo há mais de 15 anos. Mas tamo junto, né, Zé? É, tamo junto, né? Tamo junto e misturado. A galera de São Paulo acompanhando, viu? Zé do Nordeste tá aqui. É. O nosso amigo também. Da Serra do Cabral do Mogeiro. Nosso amigo, né? Marinaldo Eletricista em Campina Grande, né? Eita, cidade, a segunda maior cidade aqui da Paraíba, né? É, Campina Grande. Primeiro lugar é a capital, aqui na beira da praia, aqui embaixo. E aqui em cima, no oeste, ó, é a Campina Grande aqui no Agreste. É monstro, viu? Tem mais, é? Tem prédio ou não tem? Tem uma mata. Marcelo
Natal, Rio Grande do Norte. Nosso amigo Marcelo do Natal, do Rio Grande do Norte. Nel tá lá em Parnamirim também, Rio Grande do Norte, né, Zé? É. Parnamirim é monstro a cidade. O aventureiro de Natal, meu. Tá onde ele? Tá lá em Natal, na capital potiguara. Eita, no o aventureiro, né? É. Tem Ricardo, Zé, tá lá em Barro também, na cidade do Ceará, né? Será que Barro é grande a cidade, hein? Deve ser, vice. Deve ser monstro, vice. Tem mais aqui, Zé, nós. Clóvis Carvalho, ele botou aqui, gostei do vídeo. É, Coranci Sul, Sul da Bahia. Tamo junto, meu irmão. Um abração pra galera da Bahia, né, Zé? Acompanhando. É, vice. É, Alberto Albuquerque botou aqui. Esse mel é um bom. Ele botou. Tamo junto, meu irmão. Zilda Leal, tá lá em Belo Horizonte. Zilda Leal, tá na chácara, lá perto de São José de Almeida, né? É, região das Minas Gerais. É, Minas Gerais é um estado muito grande, né? Um estado com mais de 15 milhões de habitantes, né? É a terra das minas, né? Mas tem muita mina lá, né? É, o lugar da mina. Lá era onde tinha, naquela região, era onde tinha barragem, o córrego do feijão, né? É. Que estourou. Se Deus quiser, vocês vão comprar um celular, o rapaz botou aqui. É, porque eu tenho que comprar meu, porque esse meu aqui é pra aí, ó. É do tempo do Ronca, né, Zé? É. Mas vai tá servindo, né, pra mandar o alô aqui dos amigos, né? Deixa eu procurar amanhã aqui. Quando Deus quiser, a gente compra, né? Tem coisa, se for ler aqui, é 3 dias, vi seus comentários, é muita gente, viu? Aqui o rapaz pedindo, Alexandre Taxista de João Pessoa, acompanhando. Tem mais aqui Roberto também de João Pessoa. É muita aí, gente. Na Serra do Catolé de Gurien. É gente demais, viu? Marinaldo Eletricista, já falamos, né? Já falamos já. Olha aqui, irmão, nosso amigo aqui, ó. Miguel, aqui é na Bahia. Chama o Maribondo, o cara botou aí. Eita, gota serena, os Maribondos são brabos mesmo. E é isso, né, meu? Um alusão pra todo mundo, né? Um alusão pra todo mundo aqui, ó. Nosso amigo Francisco. Qual é nosso amigo aqui, irmão, ó. Ele botou. Deixei aquele like, ele botou. Tamo junto, meu irmão, nosso amigo Francisco. Já é outro, não é o pastor Francisco de São Paulo, não, né, Zé? Tá valendo, vamos levantar daqui agora, viu? Eu tô com medo. Bora comentar nos vídeos recentes aí que. Já vai deixando. Deixa seu comentário, né, meu? Seu comentário também, rapaziada. Vai dizendo qual é a sua cidade, viu? Que a gente deixa um alô pra você também, ó. No próximo vídeo, né, Zé? É mais alô que tá aqui, já tá printado aqui, viu? É, pros próximos vídeos, né? Já vai deixando o seu também, viu? E chama no like, que esse vídeo tava brabo, viu?